guerreiros e guerreiras da estrada, tudo bom com vocês? Aqui quem vos fala é Souza na Estrada. E hoje eu quero dizer, galera, qual é mais seguro, qual é melhor você viajar ou de carro ou de moto, galera. Eu tenho uns 2 anos atrás, eu fiz uma viagem de São Paulo para a Bahia de moto. E eu quero falar para vocês sobre as coisas boas que eu achei e também as coisas também que eu não gostei muito, galera. As primeiras coisas boas que eu gostei da viagem de moto foi referente à economia, galera. Eu saí da cidade de Serrinha, fui para São Paulo, voltei. E com tudo isso, galera, só gastei mil reais de combustível. Com combustível, também com pousada, alimento. Então, foi bom. Muito econômico mesmo de moto, galera. E em termos de segurança, não foi tão ruim, galera. Eu fui junto com minha esposa, não achei tão perigoso. E questão da velocidade, galera, a moto, eu acredito que ela é mais veloz. Ela chega mais rápido no destino do que o carro. Não é que a moto ela ande mais, galera. É questão quando você pega o trânsito. A moto você pode sair no corredor, você pode fazer uma ultrapassagem mais rápida. E o carro você não tem esse privilégio de fazer essa oportunidade, essa ultrapassagem, galera. E os pontos negativos que eu achei de viajar de moto, galera, foi o seguinte: é porque com a moto muitas vezes você pega chuva na BR e você se molha todo, galera, né? Se você achar um lugar para você parar, tudo bem. Mas se não achar um lugar para você estacionar, você se molha todo, tanto você como uma pessoa que estiver do seu lado, garupa. Então eu achei um ponto negativo nessa área aí, galera. Outra coisa também que eu achei um ponto negativo de você viajar de moto, galera, é a questão de assalto. Eu acredito que você andando de moto na BR, você fica mais vulnerável. O carro você fica mais seguro, galera. Então vamos agora para os pontos negativo e positivo do carro, galera. Eu já fiz algumas viagens longas também de carro e eu posso falar para vocês, né, os pontos positivos e o ponto também negativo. O ponto positivo que eu achei de viajar de carro, galera, para um lugar longe, foi a questão da segurança. Você é com carro, você tá bem mais seguro do que com a moto, galera. Eu posso falar isso porque você é mais respeitado. Infelizmente, aqui na Bahia, você com a moto aqui, a maioria dos carreteiros não respeita muito, muito, galera. Até mesmo porque tem alguns motoqueiros também que deixa a desejar, né, galera? Por isso que já tem uma diferença entre motoqueiro e motociclista, né? Então, referente a alguns motoqueiros deixando a desejar, os motociclistas às vezes pagam por isso. Então, o ponto positivo que eu achei viajar de carro foi questão da segurança. É bem mais respeitado o carro na BR do que a moto, galera. E questão também, quando chove, você dentro do carro, você tá mais seguro, você não se molha, você tem mais estabilidade, você fica mais tranquilo, né? E vamos pros contra viajar de carro, galera. O contra que eu achei a coisa mais ruim viajar de carro foi questão da economia, galera. De carro você gasta bastante. De moto mesmo, pra mim ir pra São Paulo e voltar, eu gastei R$1.000, galera, de combustível, alimento, pousada. E com carro, eu não fui para São Paulo, mas fui para um lugar próximo a São Paulo e posso garantir para vocês, galera, com carro é bem mais. Se eu fosse para São Paulo com carro, eu tinha certeza que eu gastaria em torno de uns R$2.000 a R$2.200, galera. Isso só com combustível, alimento e pousada, viu, galera? Fora a manutenção, que nós sabemos que a manutenção do carro ela é bem mais cara do que a moto, né? E a outra coisa também que eu achei, né, negativo de você andar de carro, galera, é a questão da... Como é que eu vou falar para vocês entenderem melhor, galera? É a questão da
Porque assim, você com a moto, você não vê a paisagem com a moto. Com a moto você faz parte da paisagem. Já com o carro é diferente, o carro você vê a paisagem, você não faz parte dela, né? Mas aqui é uma opinião minha, então galera, isso não quer dizer que viajar de carro é melhor do que moto, viajar de moto é melhor do que carro. Aí fica ao critério de cada um, entendeu? Eu mesmo, particularmente hoje, não tô andando mais de moto, tô andando mais de carro, galera. Porque como eu creio vocês que acompanham meu canal aí, meus vídeos aí, pode perceber, eu adoeci há dois anos atrás aí, né? Tive depressão, mas graças a Deus fiquei bom. Então, referente a eu ter a depressão, eu perdi alguns reflexos, galera. Então, por isso que eu decidi andar mais de moto, até mesmo andar mais de carro, né? Perdão. Decidi andar mais de carro, até mesmo por causa da minha segurança, né? Minha e da minha família, e até mesmo das pessoas que estão na BR, galera. Porque quando nós estamos andando na BR, aí não podemos pensar só na nossa segurança. Temos que pensar também na segurança do próximo também, galera. Então, fica aí minha opinião, galera. Hoje estou viajando mais de carro, né? Não sou contra quem viaja de moto. Pretendo também um dia viajar de moto. Mas por enquanto estou viajando de carro, galera. E você aí que está assistindo esse vídeo, qual é a sua opinião? Diga aí o que é que você acha. Os pós e o contra andar de moto, os pós e o contra andar de carro. Fala aí o que, é que você acha, galera. Escreva aí nos comentários aí. É. E você que não é inscrito nesse canal aí, se inscreva aí, deixe seu like. E vou estar escrevendo, vou estar fazendo outro vídeo aí, galera, falando sobre uma viagem que eu fiz para Jacobina, galera. É algo que aconteceu no meio do caminho, eu quero estar falando para vocês. Valeu, um abraço para todos e fiquem todos com Deus.